Aí, galera. Olha quem é o cão aqui, ó. Zé Pátio, filho. Fui lá na casa dele só pra buscar ele pra dar um rolezão de circo. Olha o tempo como é que tá. Chovendo. Aí, ó. Chovendo, filho. Ah, que parar de chover, filho. Nós já vai dar o primeiro peãozão de circo. É isso aí, galera. Bem doido. Dois loucos do YouTube, pai. Oi? Dois loucos do YouTube, pai. É, dois loucos fazendo merda já. Já choveram com os pneusão careca do circo e já sabe que vai dar uma bosta. Porque assim, o primeiro teste que eu fiz com o TPS, tá ligado? E tava cortando ele por causa da turbina, que o cara que fez remap, ele falou que se passasse de 0,7 de pressão, ele ia ficar cortando. Por isso que não deu pra dar aquela esticada. E eu, como eu tô ansioso, falei, ah, quando for dar o rolê eu vou chamar alguém pra gravar. Aí eu chamei você pra gravar. E aí, eu mexi na turbina lá, baixei a pressão lá, agora a gente vai testar pra ver como é que vai ficar. Essa chuva. Doido, filho, tá louco, filho. Esqueça. Essa chuva vai ficar muito louco, mano. É louco, mano. Vamos chegando lá, a gente. Não mexe marcha, falei, nós vamos meter marcha, filho. Hoje nós vamos meter marcha. Ó, já se inscreve no canal aí do Zé Pato. É, certo? Se inscreve no canal do Gangão Vlogs, porque eu olhando lá, tenho muitas perspectivas. Eu não sei como é que fala essa porra. É perspectiva, meu querido. Do futuro. Então vamos fazer essas paradas juntas aí, vamos gravar, fazer vários rolês e. Pau na máquina! Vamos que vamos! Calma aí, ó. Chegamos na casa do Pato. É isso aí, chegamos na casinha do Patinho agora. É, o Pato não gosta de banho, não. É isso aí, é. Ah, velho, não tô vendo sair dessa chuva, velho. A chuva já tá parando já, pai. Como é que a gente sai, filho? É doido. Ah, não, não vou sair dos caras, né? Tá chovendo muito, velho. Tá parando já, né? Ah, já tá parando, gente. Até o Pato não pode se molhar. Sai fora, filho. Ah, muito gelado, velho. Tem que gravar o vídeo do carro. Não vai zoar, galera. Não vai zoar no vídeo de hoje. Ai, meu Deus do céu. Essa chuva não dá, não. Bora, vai. Bora. Aí, galera. Esse é o Pato. Pato Donald. Fica o carro, mano. Oh, oh. Esse é doido, meu querido, é doido. Filho. Olha o doido correndo. Olha o doido correndo, olha. Olha o doido correndo. Não gosto de me molhar, não, mano. É fato de verdade. Tá aparecendo o gato? Tá aparecendo o gato? Aí galera, já tô aqui na casa do Pato. É, já a garagem do Pato. Ó, ele vai contar o pro Pato. Qual que é o projeto aí do seu carro aí, irmão? Esse carro era da minha avó, né? Antes desse carro eu tinha um Fusquinha turbinado, tá ligado? Eu tô postando até os vídeos antigos lá. E... só que o meu Fusca quebrou, mano, e eu acabei vendendo o Fusca na época, não tinha dinheiro, tipo, pra dar umas contas aí. E eu lembrei que minha avó, eu sempre brigava na escola pra minha avó buscar com esse carro, tá ligado? Só que eu não sabia que carro que era, aquela galera que fala, Civic, terminar e tal. E eu, então, assim, a minha avó sempre me dizia que quando eu tirasse as cartas, ter 18 anos, ela ia comprar um carro igual. E aí eu falei, aí como ela faleceu, o carro ficou abandonado lá em Campinas, numa chácara lá, dá mais ou menos 300 km aqui, não sei. Você conhece Campinas? Ah, acredito, sim, conheço. Dá mais ou menos 300 km daqui, né? E aí eu perguntei pra minha mãe, ô mãe, e aquele carro lá que minha avó andava, que ela gostava tudo desse carro? Esse carro era o queridinho dela, tá ligado, mano? Aí eu perguntei pra minha mãe, esse carro, falei, ô louco, mas tá vendendo o carro, então vende pra mim. Eu tô ligado, parcelado, assim, né? E era metade da minha mãe e metade do meu tio. Aí a minha mãe falou assim, ah, vou ficar com a minha parte pra você, se você quer ficar com o carro. Aí eu só tive que dar a outra metade pra ficar com o carro. Só que eu nem sabia que carro que era, só sabia que era esse carro que eu queria pegar pra andar, né?
Eu aprontava, pra você ter ideia, eu aprontava na escola pra andar com esse carro, né? Só pra minha avó buscar com esse carro. Eu aprontava na escola, tá ligado, mano? Só pra... Esse é doido, esse é doido. É, mas eu não sabia que carro que era, só gostava porque você sentava embaixo assim, o carro era baixinho, né? Então. Tá. Mas carro, quem conhece de cima sabe que o original, quando você senta dentro, isso faz que você tá no chão, entendeu? É por isso que eu gostava desse carro, não sei porquê. Então aí eu falei pra minha mãe que eu queria um carro, falei, vou juntar dinheiro pra pegar o carro. Aí eu tava juntando dinheiro. Lembro, acho que era dia do meu aniversário, mais ou menos, perto do dia do meu aniversário. Aí o meu tio falou assim, quer saber, pode ficar com o carro de presente pra você. Cara, nós foi lá buscar o carro lá em Campinas, nós foi com um tio meu, outro tio meu já, que morava em Campinas, a gente tinha vindo pra cá. Aí eu já aproveitei e peguei carona com ele. Cara, a gente foi lá, chegou, o carro tava lá no mato, tava tudo sujo. Você acredita que o primeira, mano? O carro pegou de primeira, mano. E o carro ficou parado, mano. Tempão lá, tá ligado? Cara, a gente só colocou a rodinha, encheu o pneu e pegamos estrada com ele. Sem testar o carro, nada. Na mão, tipo assim, eu vou pagar um bicho, né, pra trazer, né? Não, nós veio com o carro andando. Cheguei no carro. Vou lá ver o carro do parque, fi. Nossa, é o rondinho, fi. Você quer que é a câmera aqui fora? É, nossa, aqui eu tô vendo ainda. Você vai olhar no painel ali, você vê que marca em PH e tem umas velocidades pequenininhas. Dá uma olhada lá de perto, lá pra mostrar pra galera. Ele marca em PH, certo? Tá vendo? É, minha mãe não sabia, minha mãe achava que isso aqui era velocidade, normal, né? Então a gente vem na estrada com ele assim, a minha mãe aqui no 190 ali, em PH, sabe? E ela achando que tava 100, sendo que 100 mph dá mais ou menos 160 por hora aí, não é? 160 isso, por hora. Isso mesmo. Então, a gente entrou na curva e o carro fazia isso aqui, velho, ó. Ó, tá. peraí. Aí, ó, tá vendo, ó? Tem mph, ó. Então, a minha mãe achava que isso aqui era velocidade, tá ligado? Então, ela foi vindo assim na estrada, aí ela pegou e falou assim... Ela pegou e falou... Não, na verdade, eu peguei e falei pra ela... Nossa, mãe, que estranho, né? Tá passando os carros tá andando devagarinho, né? Esse carro é confortável pra caramba, você não sente muito, tá ligado? Aí minha mãe entrava na curva, velho, o carro fazia assim, ó. E o carro, ela de boa, tipo assim, a 80 BH ali, ela achando que era velocidade normal, tá ligado? Aí ela entrando na curva, o carro... Aí, ô mãe, você não acha muito estranho, né? A gente passar os carros muito rápido... As coisas assim. Aí eu olhei no painel assim, ela não tá tudo certo. Eu olhei no painel assim, 120 pegar na reta, ué. 120 pegar. Eu falei, mãe, você sabia que você tava com 180, 190, ué? Aí ela não tá de boa, velho. Pegou a estrada inteira assim, mano. Mano, achando que era. Vocês entenderam a história de como é que é. Entenderam a história como é que é. A gente pegou tem... o carro no poto. O carro aqui no painel marca. É. PH. PH que e marca a velocidade do carro também. Só que em são PH, dois. São dois. Só que a minha mãe não tava vendo os pequenininhos. Ela tava achando que era só uns enfeites e ali. Tá ligado, velho? Então, cara, é meio louco. O carro tava correndo. O carro tava. Cara, eu não sei como, velho. Aí. Cara, esse carro é impressionante, mano. A estabilidade do carro é sensacional, mano. Galera, deixa eu... Aí, mano, o que que aconteceu? Como eu tava com o dinheiro na mão, a gente conseguiu chegar com o carro aqui. Eu curti pra caramba com o carro. Olha o tamanho. Só que eu estourei o motor, mano. Olha o tamanho da turbina. Da turbina pra fora, fi. Isso aqui vai pra fora, galera. Porque você pode ver que o negócio é furado. Tá vendo? E o negócio sai pra fora. A turbina. Ó, ele vai fechar o capô só pra vocês verem, galera. É louco, meu irmão. Só que aí estourei o motor, tá ligado? Olha isso, galera. A turbina é pra fora do carro. Curti tanto o carro, estourei o motor. Mas agora eu fiz tudo certinho. Eu coloquei aerofibra, tudo certinho. Pegou no dia do posto lá que eu bombei, era tudo engambiarrado. Era mangueira, passadeira. Galera, o carro é doido, mano. Isso é doido. É um Honda esse aqui, mano. É um Honda. É, velho. Um Honda aqui, ó. Muito louco, mano. Aí, Paco, fala pra galera. Você também tem um outro aí que você tá construindo?
um chevetinho, mano. Esse aqui é o... Mas você se veste turbo ou você veste... Olha, cara, esse daqui eu tô fazendo ele original por enquanto. Minha ideia é colocar outro motor. Colocar um motor, colocar um motor de Astra, né, 2.0. Ó. Top, galera. Top mesmo. É top o carrinho, viu? Vai, vai ficar mais louco ainda. Chuta quantas vezes eu já estourei esse motor, mano. Ah, mano, umas 20 vezes, 15. Nossa, caralho, mano. Não pago de capa isso aí também, não, caralho. Achando que eu sou o quê, velho? Umas 10 vezes, mano. Mas, cara, foi 5 vezes. 5 vezes eu estourei esse motor. 5 vezes ele arrancou. As duas vezes que estourou o motor. 5 vezes. As duas últimas vezes que a gente fez esse motor, foi tudo peça recuperada, inclusive das 3 vezes que eu estourei. Galera, e ainda tem uma moto. É, uma Hornet. Uma Hornet. Meu Deus do céu, olha isso. Você é. Nossa, essa daí você acelera, você escuta do outro lado da cidade, pô. E já foi meme também essa daí, cara. Já. Você puxa lá no Facebook lá, como desistir do diretão em um minuto. Você vai ver o meme dela lá. Tipo no cheio de consumo, tá ligado? E essa outra aqui? Ah, essa daí é a guerreira, né? Essa daí é a que a gente usa no dia a dia pra economizar. Eu, tanto que você economiza no dia a dia, você tira R$100 por semana, mano. Eu vejo muita galera gastando esse negócio aí, você economiza R$100 por semana, cara. Ó, galera, se inscreve no canal aí do Zé Pato. É, galera, vamos compartilhar esse vídeo aí pra estourar o canal desse cara aqui, que esse cara merece, mano. Esse cara é muito bom. É isso aí, filho. É louco, filho, não é doido. O próximo vídeo vai ser nós dando rolê de rodada. É, filho, vamos dar um rolê de rodada, ronda. Esse rolê vai ver. Ó, ele já quer ligar o Honda. Ah, que nem partida, né? Porque o ano carro essa porra aqui, mano. Vai, ah, liga aí. A partir de chegar e pegar o painelzinho que eu coloquei a luz. Acabei de colocar a luzinha aqui, mano. Ficou muito louco, mano. Vou dar partida aqui primeiro. Né, antes que descarregue essa bateria. Ho, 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 ho! Isso, mano! Você tá doido, mano! Aí tem um headband aqui. A pressão do óleo certinho. Acabou de ligar. Tá. Então, a gente vai esperar esquentar um pouco. E aí nós vamos dar um rolê de Honda. Nós vamos dar um rolê de Honda. Eu vou dar um adesivo pro Paco lá no carro dele, na moto. Ó, vou armar um adesivo do meu canal pro seu, ó. Demorou, tu vai colar nele? Vamos colar em cima dessa aqui, ó. Colar em cima dele mesmo. Aí, ó, nós vai colar um adesivo no carro do Paco aqui, no canal meu vlog. Esqueci aqui tudo. Eu queria pôr a câmera aqui, mas...
aí, pá. Agora, galera! Estamos de Civic! Civic Counterfileira! Já tá com o cu na mão, bichão? Não nada, fi! Vambora! Galera, ó! Civiqueira! É hoje que a gente vai ver como é que tá essa porra de pressão, se tá legal! Tomara que não fique cortando, mano! Tomara, velho! Mexendo os bagulho aqui! Tomara que não fique cortando, mano! É, tá louco! É, filho, bagulho é doido. Só que ele tá cortando ainda, mano. Ele tá com mais de 0,6 de pressão, mano. Você não viu o negócio aí enchendo com vontade? Tá com mais de 0,6 de pressão, mano. Acho que tem que diminuir a pressão. Não sei como é que eu vou fazer essa porra aí. Mas vamos fazer, fala aí, vamos fazer, esqueça tudo. Não, mas tá cortando ainda, velho. Tá aí. É, né? Que doideira. Merda que vai dar. Linha reta, filho, vai na linha reta. Oi? Vai na linha reta. Aqui é lombado aqui, né, mano? É, tomara que ninguém entre na sua frente também. É, mais ou menos. Nossa senhora, velho! Você não sente chão nenhum, mano! Você tá doido, mano! Se viu o carro, fica assim, ó! Até que tá dando certo, bicho. Até que deu certo a regulagem. Ficou melhor ainda. Acho que eu tenho que tirar mais um pouco ainda, mano. Viu? Ele tá cortando, mano. É louco, tio.
Que louco, mano. Quem é? Eu percebi que ele não tá cortando igual que tava antes, tá ligado, mano? Ele tava cortando muito mesmo, mas tava cortando muito. Eu achei que melhorou, mano. Acho que se eu soltar mais um pouquinho, você vai melhorar, mano. Entendi, brother. Oi? Entendi, brother. É tipo assim, o limitador, né? É isso aí. Quero cheio de pressão, ó. Não, ele dá 1 quilo, mano. Nossa, tá com muita pressão, mano. E aí, o que você vai querer fazer? Ah, eu vou ter 1 quilo essa porra aí, então, mano. Então vamos fazer isso, brother. A gente tinha que fazer isso, mano. Senão não dá, não, mano. Não tem jeito, não, mano. É exatamente isso, brother. Senão a gente vai estourar o motor de novo. Agora eu entendi por que eu tô estourando essa porra de motor. Ah, pode ir agora pra sacar, né? Ih, que lindo! Olha o Vince! Que paca doido mesmo! Olha lá, ele chega no 06 e ele corta. Viu? Falei pra você. Ele chega no 06 e ele corta, mano. Então bora lá pra sua casa pra nós arrumar isso aí. Fechou. É isso. Esse cara não tem tanto de andar, mano. É louco. Top, galera. Cara, tem até drift aqui, ó. Tanto meter um drift aqui agora. Mas nem o meu quer drift. Eu só fiz devagar porque tinha um carro ali, você viu? Tá ligado, mano. Aí eu falei, ah, não vou chegar causando que dá merda, aí fudeu, né? Exatamente. Mas é porque ele tá rodando com 06. Então, se eu diminuir mais ainda, acho que vai ficar melhor ainda, mano. Acelerar, mano. Cuidado, Paco, cuidado, tá ouvindo aí? Nada é louco, filho, nada é louco. Mas é muito nada louco. Nada é louco, mas nada é consciente. Fala aí, pai. Ah, é, consciente. Nada é louco, mas nada é consciente. Eu tenho que arrumar esse freio de mão, mano, porque você é louco, mano. Não tá certo, não, mano. Você tá muito atrasado esse freio de mão, velho. É doido. E o pneu traseiro tá murcho, viu? Tem que arrumar esse pneu traseiro aí, mano. Exatamente. Exatamente, Paco. Você é louco, Paco. Rapaziada, já vai comentando aí o que, que você achou do rolezinho. Ele tá com 0,6 de pressão. Então o negócio é o seguinte, a gente vai diminuir a pressão dessa porra aqui, mano. Vou diminuir. Mas eu não sei se pra diminuir é soltar, não sei se eu fiz certo. Eu acho que eu fiz certo, mano, pra soltar. Porque, velho, tá subindo muita pressão na turbina, mano. Ah, eu odeio quando é eu isso vai, aí, né, galera? Sim. Tá com carrinho atrás. Ah, se foda, mano. Falou pra vocês, rapaziada, pra vocês no próximo vídeo. Dá uma força aí pro Gangão Vlogs aí. Que o menino é zica, mano. Faz altos videozão bom. É nóis! Vamos bombar, viado! Todo mundo pra cima! Isso aí! Ah, moleque! Vamos pra cima, rapaziada! Vamos comentar aí, vamos curtir, entendeu? E se trombar nós nos eventos, chega em nós, troca ideia com nós, que o bagulho é resenha, mano! É isso aí, filho! Vem que vem! Calma, queria meter um drift, mano. Vai, tá. Vai. Vai.
turbina mesmo. Ah, a gente desanimou agora, mano. Porque tava tudo isso, mano. Você viu que o carro ia rodar, velho? Aí eu acelerei na hora, você viu? Ele foi pro puta que pariu, mano. Você é louco, tio? Já vai curtindo, já vai comentando aí, galera. Segue no canal do Gangan Vlogs. Segue na minha página aí. Mano, vocês são fera demais, mano. Você é louco, mano. Quebrei a turbina, mas eu fiz um rolê, mano. É isso aí, rapaziada. O meu é doido. Cara, que drift. Galera, merece o compartilhamento. Não é não? É isso aí. Merece o compartilhamento, galera. Falou pra vocês. Até no próximo vídeo. Que foi louco, mano. Foi louco, mano. Não, tá turbina quebrada, mas foi louco, mano. Foda. E nesse vídeo eu já quero agradecer o Hot Garage pela sonda. E, mano, quebrei a turbina. Eu tô tranquilo dessa vez, hein? Acho que é sorte, hein? Galera, simplesmente quebrou a turbina. Quebrou a turbina. Faz favor, meu filho. É um pato! Foda! Eu não sei se o pato é pra nada! Só tô querendo acelerar! E é isso, galera, o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Ontem eu gravei com o Zé Paco aí, fizemos um rolê da hora aí, ele veio aqui me buscar aqui. Pá, tamo junto, obrigado por ter aí gravado comigo aí, é nóis, né? E espero que a gente grava mais vídeos juntos ainda, hein? E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like de vocês, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. Comenta, compartilha esse vídeo com a galera, né? Vou estar deixando o link do canal do Paco aqui na descrição aí embaixo. Vou estar deixando o nome aqui também aparecendo, o nome do canal do Paco aparecendo. E é isso, galera. É nóis. Tamo junto. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer, 'cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that.